a Bíblia no livro do Apocalipse Glória a Deus Capítulo 1 Versículo 9 Quero que você abra o seu coração nessa noite a Deus falar contigo a Deus ministrar fortemente a sua palavra Os mãos encontraram? Livro do Apocalipse Capítulo 1 Vamos ler a partir do versículo 9, em o um nome de Jesus, o texto que diz assim: Eu, João, irmão vosso e companheiro na tribulação no reino e na perseverança em Jesus, achei-me na ilha chamada Pátimos, por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus. Amém? Agora você abra aí no capítulo 6 de Apocalipse e leia comigo então o versículo 9, que diz assim: Quando ele abriu o quinto selo, vi debaixo do altar as almas daqueles que tinham sido mortos por causa da palavra de Deus e por causa do testemunho que sustentavam. Agora abra a sua Bíblia em Apocalipse no capítulo 19. Ou melhor, capítulo 20, leamos então o versículo 4. Que diz assim: Vi também tronos, e nestes sentaram-se aqueles aos quais foi dada a autoridade de julgar. Vi ainda as almas dos decapitados. Por causa do testemunho de Jesus, bem como por causa da palavra de Deus, tantos quantos não adoraram a besta, nem tampouco a sua imagem, e não receberam a marca na fronte e na mão, e viveram e reinaram com Cristo durante mil anos. Amados, o livro do Apocalipse é um livro simplesmente maravilhoso. Ao contrário do que muitos pensam ser um livro de assombração, um livro de temor. Um livro que impõe medo, a Bíblia nos revela, porque o Apocalipse é a revelação de Jesus Cristo, nos mostra que o Apocalipse é um livro de consolação, é um livro de encorajamento, foi um livro escrito exatamente para levar os cristãos do primeiro século, já entrando para o segundo século, bem ali na, na, no, no final do primeiro século, levá-los a reagirem positivamente diante da esperança dos seus corações que já estavam se esvaindo. Nós sabemos que o primeiro século da igreja foi um século de muitas perseguições por parte não somente dos judeus, mas também, sobretudo, do império romano. Então, a igreja do Senhor Jesus sofreu muitas perseguições e muitos dos servos de Deus foram morrendo. O que animava e sustentava e dava vigor à igreja primitiva era a forte esperança da segunda vinda de Cristo. Diferentemente do que é hoje, a igreja do primeiro século, ela vivia cada momento e cada dia como se fosse o último, porque eles viram, muitos deles viram Jesus. É, na sua encarnação, ouviram Jesus, viram Cristo na sua ressurreição. Os apóstolos, que eram ali as testemunhas e primeiras testemunhas, né, estavam ali, eram aqueles que viram Cristo sendo crucificado, e eles estiveram com Cristo na sua ressurreição, eles tocaram a Cristo depois da sua ressurreição, eles comeram com Jesus na sua ressurreição, e recebeu as palavras da parte do Senhor de que ele voltaria. Bíblia diz que uma média de 500 pessoas aproximadamente viu Jesus Cristo sendo ascendido aos céus quando dois varões de brancos estavam desceram do céu dois anjos e declararam varões galileus por que estais olhando para as alturas este mesmo Jesus que o viste subir descerá do céu assim como ele subiu ou seja a igreja então do primeiro século era uma igreja viva era uma igreja cuja chama da esperança da vinda de Jesus era muito grande. Eles tinham convicção de que Jesus haveria de voltar. Não havia dúvida no coração dessa igreja. Agora, muitos cristãos foram sendo salvos. Muitas pessoas foram se convertendo com a pregação da palavra por parte da igreja, sobretudo dos apóstolos, né? De sorte que esses que vinham eles estavam com a sua fé debruçada sobre os apóstolos, porque estes viram Jesus. Eles eram testemunhas da morte e ressurreição de Jesus. Mas começaram as perseguições, e então imagine, os apóstolos começaram a morrer. Os primeiros cristãos, aqueles que estiveram com Jesus, mesmo aquela multidão de umas 500 pessoas, e tantos outros que foram sendo, que viram Jesus, também foram morrendo. E então, de sorte que eles já haviam que. Ah, eles iam morrer, todos eles, e não viriam a Jesus na sua vinda. E eles não tinham todo o conhecimento escatológico que temos hoje. Não tinha ainda o conhecimento dos Escritos de Paulo, uma vez que não estava ainda publicado e divulgado para todas as igrejas daquele tempo. Não tinha o Apocalipse. Eles tão somente tinham as palavras que os apóstolos ministraram oralmente de que Jesus voltaria. Agora imagine. Tantas pessoas que entregaram suas vidas, que deixaram seus bens, que deixaram a sua vida secular para se integrarem em um grupo de pessoas que aguardavam pela esperança bendita da vida de Jesus e agora, sob perseguição, sob morte, muitos morrendo, né, pessoas perdendo pais, filhos, filhos perdendo seus pais, pais perdendo seus filhos e perdendo seus entes queridos e morrendo, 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 e aí os apóstolos todos morrem. E João, embora não morra e fica vivo, mas ele é exilado para a ilha de Patmos e a igreja então do primeiro século fica debilitada, porque os primeiros mais fortes, as colunas, morreram, ficando somente aqueles que vieram depois e então a fé começa a ficar fragilizada e a esperança. Da vinda de Jesus, a esperança de que este mundo será julgado e destruído, a esperança de que Satanás, por fim, será derrotado plenamente, lançado no, na, no lago de fogo e destruído, essa esperança começava a se perder, porque parecia, de acordo com as circunstâncias, que todo aquele empenho dos primeiros cristãos não daria em nada, porque Jesus não havia voltado no tempo daquela igreja do princípio. Sendo que a maioria já havia partido, já havia morrido por causa do Senhor. Então, João, o último dos apóstolos vivo, agora na ilha chamada Pátimos, está lá também exilado, solitário, e talvez esteja ali refletindo, né? No capítulo 1, versículo 10 de Apocalipse, diz que João, ele estava em espírito, no dia do Senhor, ou seja, ele estava ali buscando a Deus, estava orando, estava meditando nas palavras do Senhor, e ele tinha certeza que Jesus não mente, que Jesus voltaria. O problema é quando a palavra de Deus diz algo, e isso é algo tão forte, tão verdadeiro, mas as circunstâncias dizem outra coisa. E aí fica esse jogo, né? O homem, ele é falho e é fraco nesse sentido, porque ele fica entre o jogo do que diz a escritura e da circunstância que parece dizer algo totalmente diferente. Então, João, nesse seu sofrimento, ali pensando na igreja, preocupado com a igreja, orando pela igreja, pensando em Jesus Cristo, pensando nas suas palavras, na sua segunda vinda, é nesse momento que ele recebe então a presença, a visita do próprio Jesus glorificado. O capítulo 1 nos mostra que Jesus apareceu para João quando ele estava na ilha de Pátimos e o semblante, o aspecto de Jesus Cristo era o aspecto de, é, de glória, como é dito, né? A sua cabeça, ou melhor. Olhei no meio dos candeeiros um semelhante a filho de homem, e, e com vestes talares, e cingido à altura do peito com uma cinta de ouro. A sua cabeça e cabelos eram brancos como a alva lã, como neve, os olhos como chama de fogo, os pés semelhantes ao bronze polido, como que refinado numa fornalha, e a voz como voz de muitas águas. Tinha na mão direita sete estrelas, e da boca saía-lhe uma espada afiada de dois gumes, o seu rosto brilhava como o sol na sua força. Quando o vi, caí em seus pés como morto. Porém ele pôs sobre minha mão direita dizendo: "Não temas, eu sou o primeiro e o último, e aquele que vive. Estive morto, mas eis que eu estou vivo pelos séculos dos séculos e tenho as chaves da morte e do inferno." Irmãos, ele tem ali a presença de Jesus Cristo que aparece para ele para encorajá-lo, dizendo: João, eu sei que a sua preocupação é com respeito àqueles que têm morrido, porque muitos, aguardando a minha vinda, não me viram voltar antes da sua morte. E, a, e como eles não tinham ainda um conhecimento muito claro. Porque tudo era muito embaçado no primeiro século, porque o cano do Novo Testamento, com as doutrinas como temos hoje, ainda não estava elaborado. Então, eles pensavam muitas vezes que a morte poderia ser o grande empecilho, né? Para que assim os crentes pudessem encontrar-se com Jesus. Nós vamos encontrar essa dificuldade de entender isso por parte da igreja em 1 Tessalonicenses capítulo 4, que pensavam que a morte era um impedimento. De que o povo do Senhor visse o Senhor na sua vinda. E então Jesus aparece para ele e diz: João, olha como é que o Senhor se apresenta. Eu sou o primeiro e o último, aquele que esteve morto e que tornou a viver. O Senhor traz ao coração de João essa certeza de fé, essa esperança, e ele diz ainda mais: e eu tenho as chaves da morte do inferno, que é o Hades, ou seja, o poder da ressurreição. O Senhor, ele traz consigo palavras de esperança de que aqueles que morreram haveriam de ressuscitar. Então João é reanimado com aquela presença de Cristo, e o Senhor então diz para João: "Olha, João, escreve, pois, o que eu vou te mostrar. Tudo o que eu vou te mostrar, escreve as sete igrejas da Ásia: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Sete igrejas que representam toda a igreja do Senhor Jesus ao longo desta era, desde o primeiro século até os dias atuais. Então, João, ao escrever. Este livro do Apocalipse, ele o faz com um tom de despertar a esperança da igreja. Porque este livro vai trazer a igreja do primeiro século e também para as seguintes, vai trazer a consumação. Em forma de profecia de todo o projeto de Deus, tudo que Deus haveria de cumprir, o João, ele vê em visão, por antecipação, que Deus por fim vai cumprir, a igreja será glorificada, João por fim viria dizer: Eu vi a nova Jerusalém que descia do céu. Então esse livro não é escrito para assombrar a igreja, sim, se assombra os incrédulos. É até considerável que assim seja, mas não para a igreja. É um livro que foi escrito exatamente para despertar o coração da igreja e falar: olha, fiquem firmes, porque apesar de toda tribulação, apesar de toda dificuldade, o Senhor já nos mostrou qual será o fim de todas as coisas. Nós já fomos vistos por João, inclusive, lá com o Senhor na eternidade. O Senhor vai cumprir essas palavras. Que ele então declarou nesta profecia. E então João, ao escrever, ele diz assim: Olha, eu, João, irmão vosso e companheiro na tribulação, no reino e na perseverança em Jesus. Eu quero que você considere esta noite essas palavras. O termo irmão quer dizer que somos participantes da mesma vida e da mesma natureza. Fomos regenerados pela palavra de Deus. Nós somos todos membros do mesmo corpo de Cristo. E quando diz irmão vosso e companheiro, e o termo companheiro quer dizer comer pão juntos, quer dizer aqueles que estão. Ao lado a lado, numa vida e numa vivência diária, em todos os momentos, independentemente se é tempo de bonança, se é tempo de paz, ou se é tempo de tribulação, se é tempo de dificuldade, quem prega a verdade do Senhor, a igreja que vive a verdade, prega a verdade, propaga a verdade, sabe o quanto é difícil levar adiante o Evangelho, sabe o quanto é difícil conduzir e participar e. E com, uma, com uma igreja que busca a verdade de Deus porque a verdade de Deus não é tão atrativa aos olhos carnais dos homens como o é o mundo e então a igreja do Senhor ela sofre né aqueles que estão à frente do trabalho de Deus sabe da dificuldade sabe o que que significa o João dizer irmão e companheiro a igreja do Senhor Jesus precisa de ter no seu espírito e no seu coração essas expressões e esse sentimento e esta prática. Nós já não podemos mais simplesmente nos acomodar em vivermos uma vida de ir ao culto em vez em quando trazer algum dinheiro. Queridos, o propósito de Deus não é o teu dinheiro. Entenda isso. Eu sei que é muito importante, ou seja, são importantes as ofertas. Porque há despesas a serem pagas, eu sei, mas entenda, queridos, que acima disso, acima das coisas materiais e terrenas, o Senhor, ele quer um povo, um povo que possa dizer companheiro e irmão, ou irmãos e companheiros na tribulação, no reino e na perseverança. Um povo que não está congregado e reunido simplesmente porque é uma conferência, mas estão reunidos todos os dias, tendo comunhão uns com os outros, na palavra, na comunhão, nas orações, no partir do pão, como está em Atos capítulo 2, versículo 42, tendo como base dois elementos, como diz. Achei-me na ilha chamada Pátimos, por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus Cristo. Por causa da palavra de Deus. Você tem isso no seu coração, meu irmão? Nós lemos também no capítulo 6, quando fala sobre os mártires do Antigo Testamento, vi debaixo do altar as almas daqueles que tinham sido mortos por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus Cristo. E então nós vimos em Apocalipse capítulo 20, também aqueles que serão mortos no final desta era por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus Cristo. Queridos, é lamentável, mas é uma grande verdade que hoje nós vemos uma massa de cristãos muito grande. Hoje todos se intitulam cristãos, todos de todos os jeitos, todos os modos, e nós não vamos lutar contra isso não. Nós vamos simplesmente falar a verdade. A verdade é a palavra de Deus. Mas saiba de uma coisa, de acordo com a escritura, a igreja do Senhor, ela é muito menor do que ela parece ser. Porque aqueles que estão de fato no reino de Jesus Cristo e aqueles que de fato sustentam o testemunho de Jesus, aqueles que de fato eles estão na base da palavra de Deus, são poucos, são poucos, e nós sabemos que o Senhor vai voltar. Nós vamos verificar isso nessa profecia, nesta noite, e que só vão ser arrebatados antes da grande tribulação aqueles que têm essas características, irmão vós e companheiro na tribulação, no reino. E na perseverança, e que sofrem por causa da palavra de Deus e do testemunho de Jesus Cristo. O sofrimento por causa da palavra e por causa do testemunho é inevitável. Uns sofreram dando as suas próprias vidas, seus próprios corpos, porque foram mártires, literalmente falando, o sentido literal da palavra, né? Martúria, testemunhas, mártires. Outros sofrem de outra maneira, de todo modo, a Bíblia diz que todo aquele que deseja viver piedosamente padecerá perseguições. Então João, ele recebe o Apocalipse como um livro de revelação. Alguns falam: "Não, nós não podemos entender o Apocalipse." Já ouviram falar disso? Teve uma pessoa que falou assim: olha, nós não podemos entender o Apocalipse porque é um livro de figuras, umas coisas muito difíceis, de maneira que se nós não entendermos não tem problema, o que importa é que nós vamos para o céu e vamos continuar e larga o Apocalipse de lado. Mas isso é contraditório por dois motivos. Primeiro, porque o próprio nome do livro já diz Apocalipse, que quer dizer Revelação. Se alguém diz que você não pode entender o Apocalipse porque ele está oculto. Então, essa pessoa não entendeu nem sequer o nome do livro, Apocalipse. Porque a primeira palavra aí do capítulo 1 um de Apocalipse é revelação. Este é um livro revelado e, portanto, está aberto para nós. Esse é o primeiro motivo. E o segundo, porque há uma promessa, há uma bênção que é prometida a todos aqueles que ouvem. E aqueles que leem as palavras dessa profecia, como diz no versículo 3 do capítulo 1, bem-aventurados aqueles que leem e aqueles que ouvem as palavras da profecia e guardam as coisas nela escritas, pois o tempo está próximo. Portanto, o livro do Apocalipse é uma benção para quem o fala, é uma benção para quem o ouve e é um livro aberto para nós. E esta noite Deus então vai abrir este livro é, diretamente a nós, nos nossos corações, nas nossas mentes, e nós vamos então ser despertados em o um nome de Jesus. E a primeira, a primeira chave para entender o Apocalipse, porque também não basta sair lendo livros de teologia sistemática, eu quero adiantar para você. Se você pega uma teologia temática A, uma teologia temática B, e C e D e você vai ler ali cada qual dá um rumo da escatologia do Apocalipse, cada qual traz uma ideia própria e no final erram bastante. E por quê? Porque ao interpretarem o Apocalipse, ao invés de eles se submeterem à própria interpretação que o Apocalipse dá de si mesmo, não. Eles leem o apocalipse e procuram encaixá-lo nas suas nos seus dogmas já pré-adquiridos. E eles colocam então, querem colocar o apocalipse dentro de um arcabouço dogmático de suas denominações que possuem 600, 500, 400, 200 anos. Porque no passado alguém disse de uma maneira e hoje as pessoas não podem mudar. O sistema está montado. Então eles têm que encaixar de qualquer maneira. E aí tem que se tornar mesmo malabarista, senão não consegue dar conta daquela mensagem. Nós, entretanto, queremos nos submeter ao livro. O livro do Apocalipse é que traz o sentido. E então é Jesus quem vai nos trazendo. Ou é um anjo, é? ou é um dos anciãos, ou é um dos quatro seres viventes. Sempre vai ter um guia, sempre vai ter alguém da parte de Deus direcionando: João, olha para cá, é assim. E aí nós vamos encontrando no próprio livro o discernimento e o significado dessas coisas proféticas e simbólicas que aqui nós encontramos. E a primeira chave deste livro está no capítulo 1, versículo 19. Eu quero que você olhe em o nome de Jesus. Que nos diz assim, escreve pois as coisas que viste, e as que são e as que hão de acontecer depois destas. Essa aqui é Jesus que está dizendo, o próprio Jesus Cristo, amados, diz assim para João: João, olha, você vai escrever em livro a revelação que eu vou te dar, e esta revelação consiste em três partes: escreve as coisas que vistes. Ou seja, que tu acabara de ver. O que que João já havia visto antes do versículo 19? Ele teve a visão do Cristo glorificado andando entre sete candelabros de ouro, que são as sete igrejas. ou é o Cristo glorificado é o Cristo como sumo sacerdote que cuida da sua igreja nesta era de trevas. E então ele diz: "As coisas que vistes, capítulo 1 e ele diz e as coisas que são, ou seja, as coisas do presente, as coisas que eram naquele momento. E ainda diz e as coisas que devem acontecer depois destas. Então o Apocalipse ele é subdividido, é dividido em três partes principais. Se você meu irmão ignorar essa divisão que o próprio Jesus estabelece, você certamente vai falhar na compreensão e na interpretação deste livro. Portanto, que você possa tomar essa chave como absoluta: as coisas que vistes, capítulo 1. As coisas que são e as coisas que hão de acontecer depois destas. E alguém diz, pastor, como é que eu posso saber o que são as coisas que são e as coisas que hão de acontecer? Porque as coisas que vistes é passado. Então eu sei que se refere ao capítulo 1, antes do versículo 19. Então eles acabaram de ver. Agora, as que são e as que vão acontecer, como nós vamos saber? Então nós já temos já o paradigma das coisas que vistes, é o capítulo 1, a visão do Cristo glorificado entre as igrejas. Vamos então procurar no próprio Apocalipse as coisas que devem acontecer. Capítulo 4. Apocalipse capítulo 4, versículo 1. Depois destas coisas, olhei. E eis não somente uma porta aberta no céu, como também a primeira voz que ouvi, como de trombeta, ao falar comigo dizendo: Sobe para aqui e te mostrarei o que deve acontecer depois destas coisas. Olha o que que o Senhor está falando para João. João, sobe para aqui, ele olha para o céu, ele vê uma porta aberta no céu, e então uma voz que diz: Sobe, João, para o céu, vem para cá. João é arrebatado em espírito, e então o Senhor lhe fala: E eu te mostrarei as coisas que devem acontecer depois destas. Então veja: A partir do 4 em diante, é dito que o Senhor iria mostrar as coisas que devem acontecer depois destas. As coisas que vistes, capítulo 1, um, as coisas que são, capítulos 2. E três, as sete igrejas que compreende esses dois mil anos ó, de história da igreja. E agora, no capítulo 4, eu te mostrarei as coisas que devem acontecer depois destas. Então, nós temos aqui os três momentos: o que são as coisas que vistes? Capítulo 1 um do Apocalipse. As coisas que são, são as sete igrejas. Até porque. Todos os verbos empregados, com exceção das promessas, né? Mas os verbos empregados nas sete igrejas estão todos no presente. Quando o senhor fala, conheço as tuas obras e sei que tu és frio, ou que és morno, não é frio, não é quente. Então o senhor vai dizendo sempre usando os verbos no tempo presente. As coisas que vistes é o passado de João capítulo 1. As que são? As sete igrejas. E as coisas que hão de acontecer, conforme o capítulo 4, depois destas. E então, o que vai acontecer depois da era da igreja? O que vai acontecer depois de Laodiceia? Olha o capítulo 4, versículo 1. Depois dessas coisas olhei, e eis não somente uma porta aberta no céu. Como também a primeira voz que eu ouvi, como de trombeta, ao falar comigo, dizendo, sobe para aqui e eu vou te mostrar as coisas que devem acontecer depois destas. Ou seja, as coisas que vão suceder depois da era da igreja. Nós estamos na era da igreja e estamos no final da era da igreja. E a questão é, o que, que vai suceder após a era da igreja? Que pode inclusive terminar a qualquer momento. O que será que vai acontecer? Quais são os próximos passos e acontecimentos da história que nos levarão até o reino milenar e a eternidade? Eu quero que os irmãos fiquem atentos a isso. Porque nós vamos agora tocar em aspectos de grande importância. E que você possa aguardar, inclusive, o cumprimento de cada uma dessas profecias. Porque se até então nós mostramos profecias cumpridas, porque já foram cumpridas, não é? Quase toda a profecia lá da estátua de Nabucodonosor, cumpriu-se Babilônia, Média Pérsia, Grécia, Roma, não já foi cumprido? Também as 70 semanas já foram cumpridas 69. E agora, eu quero que os irmãos atentem para essas profecias que hão de se cumprir, hão de ter lugar, quem sabe ainda na nossa geração, para que isso desperte o teu coração e assim você possa ter essa esperança viva, possa se apropriar da palavra de Deus e carregar sobre os ombros e no teu coração o testemunho de Jesus Cristo. E então, quando João é arrebatado, capítulo 4 e 5. Do Apocalipse, João é arrebatado em espírito para o céu, para ali ele receber a revelação das coisas que devem acontecer. João então começa a descrever o que ele vê no céu. Ele vai entrando, ele diz: Olha, ao entrar no céu, eu vi um trono armado no céu, e neste trono, alguém assentado. E eu percebi que ele estava rodeado por quatro seres viventes, e também por vinte e quatro anciãos, e havia milhares e milhares e miríades e de miríades de hostes celestiais todas em torno do Senhor. E eu vi quando os vinte e quatro anciãos clamavam 24 horas, dia e noite, dizendo: Santo, Santo, Santo. É o Senhor dos Exércitos. E a Bíblia diz que eles não paravam de declarar, de vindicar, de clamar, de reclamar a santidade de Deus. Mas que cena maravilhosa! Um trono no céu, o Pai assentado sobre o trono como que diz que o universo está debaixo de um governo, o universo está debaixo de um trono, existe alguém assentado no trono não pense, meu irmão, que as coisas estão de acordo com a sua força, sua capacidade; o seu governo existe um deus no céu. E esse Deus está sentado no seu trono, ele governa. Ele é rei e ele vai trazer juízo, ele vai trazer recompensa, ele vai manifestar a sua salvação. O mundo precisa entender isso e a igreja muito mais precisa reconhecer isso e se colocar debaixo desse senhorio. E diz que os 24 anciãos, ou melhor, os quatro seres viventes clamavam santo, santo, santo. É o Senhor dos Exércitos. Quando então João ele notou que na mão do Pai havia um livro, um livro selado. Quando diz selado quer dizer lacrado. Para gente é um termo mais moderno, né? E quando se fala em livro, cuidado, não vamos pensar num livro brochura como este que nós temos nos dias atuais, mas vamos pensar na linguagem daquele tempo como um rolo. Como se fosse uma pele grande de animal, ou um papiro que seja, que era enrolado. Então, é um rolo na mão. Então, no termo original é: eu vi na mão daquele que assentava no trono, um rolo, selado, lacrado, fechado com sete selos, com sete lacres, de sorte que todo o conteúdo deste livro não era acessível a ninguém, ninguém poderia ler. Aquele texto, aquele livro, haja vista que estava fechado com os sete selos. Foi então quando um anjo forte gritou e disse: João: quem é que pode abrir este livro? Quem no céu, ou na terra, ou debaixo da terra, pode abrir este livro. Eu sei que há muita especulação sobre o que é este livro. Alguns falam, o que será este livro? Aí alguns falam, assim, não, esse livro é um mistério. E aí não basta o mistério, tem alguém que tem uma visão de um varão de branco descendo com um rolo na mão. Né? Mas é tão simples, porque este livro, ele será aberto no capítulo 6. O Senhor vai abrir os selos do, da, daquele livro. E o conteúdo do livro, portanto, está revelado. Primeiro selo, está lá o conteúdo. Segundo selo. Então, por quê? toda esta essa especulação em torno de uma coisa que está revelada, não é? Então, é dito que nem no céu e nem na terra e nem debaixo da terra havia alguém digno de abrir aquele livro. Ora, como nós sabemos que este livro é o próprio conteúdo do Apocalipse a partir do capítulo 6, então, se este livro que contém juízos se este livro que contém recompensas, se este livro que contém o livro da vida, a salvação, tudo está incluído ali dentro, e a Bíblia diz então que ninguém pode ou poderia olhar para aquele livro, nem sequer olhar para ele, que dirá abri-lo? Significa então que o destino de todas as coisas estava selado. Se o destino está selado e ninguém pode abrir o livro e ninguém pode sequer olhar para ele, significaria que tudo o que aconteceu, inclusive a morte de Cristo, não teria nenhum vigor ou nenhum valor, porque Cristo morreu para poder reinar, para poder. Ele comprou tudo para o Pai, mas o documento. Que mostra isso, que lhe dá toda a autoridade Estava selado e fechado Como é que poderia então Ser executado os juízos de Deus E a recompensa do Senhor E a sua salvação e o seu reino De sorte que não havendo Alguém que pudesse sequer olhar Para o livro, diz a Bíblia, no capítulo 5 Que João Começou a chorar E ele chorava muito E isso porque ninguém podia abrir o livro É como que João pensasse, agora? O que, que será? Jesus morreu na cruz, derramou seu sangue precioso, ele ressuscitou, ele constituiu sua igreja, sua igreja sofreu, também derramou muito sangue dos santos, e a igreja está ali sofrendo, aguardando. Todavia, de nada serve tudo isso, porque o livro está selado. Ninguém pode sequer olhar para ele. Foi quando um dos 24 anciãos, olhando para João, disse: João, não chores. Eis aqui o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi que venceu para abrir o livro. Aleluia! Eis aqui, aplauda o Senhor Jesus. Eis aqui o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi que venceu para abrir o livro, ou seja, eis aqui o filho de Deus que morreu na cruz do Calvário, para abrir. A morte de Cristo não é tão somente, como muitos pensam e assim entendem, para salvar. Jesus te ama morreu para te salvar. Não. A morte de Cristo, ela comprou, ela resgatou, ele adquiriu para o Pai todo o universo, de sorte que a sua morte constitui na dignidade e na autoridade de levar a cabo todos os juízos. Sabe por que, que Jesus vai julgar a todos, vivos e mortos? Sabe por que, que ele vai salvar, condenar, galardoar, disciplinar? Sabe por que, que ele vai consumar o propósito de Deus? Porque ele morreu e a morte lhe trouxe a dignidade. Ele venceu para abrir o livro. E João, então, voltando-se para ver o leão da tribo de Judá, ele viu, ele viu um cordeiro como tendo sido morto. Ele viu que esse cordeiro estava com o sangue ainda quente. Razão, muitas pessoas perguntam para nós, pastor, o que significa esse leão e esse cordeiro que está aí no púlpito aí, atrás aí. Ora, isso aqui é essa representação do Apocalipse capítulo 4: um leão, cordeiro. Jesus é tanto o leão quanto o cordeiro. Jesus é o Cristo Cordeiro quando estava na cruz do calvário. E quando ele sai em ressurreição, ele então é o leão da tribo de Judá, o cordeiro símbolo da redenção e o leão símbolo do Cristo em sua força de ressurreição que luta contra os inimigos e os vence, os vence cabalmente. E então João viu que Jesus levantou-se do seu trono e tomou o livro da mão do Pai. E agora ele começa a abrir este livro e a trazer a revelação deste livro. Por isso que no capítulo 6, irmãos poder acompanhar, vi quando o Cordeiro abriu um dos sete selos. E ouvi um dos quatro seres viventes dizendo: Como se fosse voz de trovão: Vem! Esse ser vivente, ele clama: Vem, ele convida João a, a poder então adentrar naquela visão desta revelação. Pense num rolo selado, lacrado com sete selos, de maneira que à medida em que o selo é aberto, então uma parte do rolo se desenrola. E algo está escrito neste rolo que é o que se segue. Quando ele abriu o segundo selo, o rolo torna a desenrolar um pouco mais e aí vai mostrando o conteúdo deste livro. Cada selo que ele abre, o rolo vai abrindo. E o conteúdo vai sendo mostrado. O que me parece aqui é que João não lia no livro, né, no rolo que estava escrito. Mas me parece que quando o Senhor abria o selo, é como se diante dos céus, não somente de João. João estava no céu, ali estavam os quatro seres viventes, estavam os 24 anciãos, estavam milhares de anjos. E diante deles não se abria como que uma cena. E acontecimentos cinematográficos, ou seja, em movimentos, cenas em movimentos. Não era uma tela pintada ou nenhum texto escrito. Mas João via os acontecimentos futuros acontecendo diante dos seus olhos. É como se João estivesse inserido no tempo em que aquela cena estivesse acontecendo. É, uma, é um fato profético. Todavia não aconteceu ainda. João antecipou-se no tempo e então é dito que ele ingressou, olha, vem. Versículo 2 diz: "Vi então". Ele passa a ver as cenas do primeiro selo, do segundo selo, terceiro selo. Assim, lembre-se que estes acontecimentos aqui revelados terão lugar tão logo encerrar a era da igreja vem eu vou te mostrar as coisas que devem acontecer depois destas, depois das sete igrejas. O capítulo 4 não sucede o capítulo 2 e 3? Então, capítulo 2 e 3, as coisas que são. E agora as coisas que devem acontecer depois destas. E portanto, esses acontecimentos terão lugar daqui para frente, ou seja, poderá ser que aconteça amanhã, depois de amanhã, no ano que vem, eu não sei. Eu sei que está muito próximo, porque os três relógios de Deus já marcam quase à meia noite então João ele observou que os quatro primeiros selos, quando abertos, mostravam quatro cavalos com quatro cavaleiros que eram ali que saíam cavalgando e correndo e percorrendo toda a terra levando consigo algum tipo de mensagem ou algum tipo de juízo. Nós vamos observar que o que se cumpre aqui nesses selos são ainda coisas do mundo natural. Porque nós vamos observar que, num dado momento dos acontecimentos, nós vamos verificar que haverá uma intervenção divina diretamente sobre a terra e aí coisas sobrenaturais vão acontecer. Nós devemos entender que o apocalipse mostra o momento em que Deus vai intervir diretamente na história dos homens. Então não, não considere um absurdo. Porque Deus é quem vai intervir, o mundo espiritual das trevas vai participar ativamente de muitos acontecimentos e, portanto, começam-se alguns algumas acontecimentos no âmbito natural, mas logo sobrenaturais também virão. Os quatro primeiros selos: um cavalo branco, um cavalo é, vermelho, e então um cavalo preto e um cavalo amarelo. Se os irmãos lerem cada um dos selos Perceberão que as características Aqui indicadas Falam de quatro eventos Que terão lugar intensamente Durante esse primeiro momento Que é o princípio das dores O cavalo branco Quando diz, vi então E eis um cavalo branco E o seu cavaleiro com um arco E foi-lhe dado uma coroa E ele saiu vencendo E para vencer Quem será este? Alguns acham que é Cristo é, e falam, é a vinda de Cristo. Ora, não pode ser aqui a vinda de Cristo, porque a vinda de Cristo é descrita em Apocalipse 19. É certo que lá ele está montado também num cavalo branco. É certo disso. Até porque ele é o príncipe da paz. Mas a vinda de Cristo só ocorre, de fato, lá no capítulo 19, que será o último tópico da mensagem desta noite. Aqui então nós temos alguém que sai montado num cavalo branco. É um cavaleiro, e foi-lhe dada uma coroa, e ele saiu vencendo e para vencer. Este primeiro selo fala do surgimento do Anticristo na primeira fase do seu ministério e com a sua primeira face. Porque quando o Anticristo vir, não pense que ele é um monstro que sai do mar com chifre e cabeça para morder. Não, não é isso. É um homem. É um político, de acordo com as profecias do capítulo 17 de Apocalipse, ele será um rei de, lá de, do, do Império Romano, restaurado. No caso, ele surgirá da Europa. E é um homem que simplesmente vai se propor, porque ele vem num cavalo branco, porque a proposta dele é a paz. Ele quer promover a paz. Não é isso que está lá em 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 3. Quando andarem dizendo paz e segurança, eis que lhe sobrevirá. Repentina destruição, como vem as dores de parto, aquela que está para dar à luz, assim virá a destruição sobre os homens? Ou seja, quando andarem dizendo paz e segurança, Irmãos, nós estamos na iminência de surgir aí um governo, um governo muito forte, não do Brasil, não de algum outro lugar, mas do antigo Império Romano restaurado, que vai propor ao mundo uma paz. É certo que ele não pode trazer paz. É certo que ele não trará a paz ao mundo, porque quem trará a paz somente Jesus Cristo, que é o príncipe da paz, mas ele tem uma proposta, e então é dito que, quando fala que foi lhe dado uma coroa, é porque ele é feito, ele é constituído rei. Diz que ele saiu vencendo e para vencer. Interessante que não diz que ele venceu, mas ele saiu vencendo porque ele sai conquistando. E ele saiu para o seu objetivo era a vitória. Não é dito que ele venceu, nem que venceria. Mas segue a ele, então, outros cavalos. Porque enquanto há uma intenção de paz, porque ele não vai trazer paz, mas há uma intenção, há uma palavra. É dito, então, que segue-se um cavalo vermelho que é a guerra. Veja, versículo 4: e saiu outro cavalo vermelho. E ao seu cavaleiro foi lhe dado tirar a paz da terra para que os homens se matassem uns aos outros e também foi lhe dado uma grande espada. Irmãos, eu sei que a violência está grande, é verdade. Nós assistimos nos jornais, não é? Nós lemos nas revistas, vemos a cada dia a violência. Sabemos também que há guerras mas nós ainda não chegamos naquele tempo chamado o princípio das dores, que Jesus falou que haveria guerras e rumores de guerras. Nós ainda não chegamos nesse ponto. Na verdade, guerras existem desde o princípio do mundo. Agora, vai chegar um tempo que é profético, em que um ser, que um cavaleiro montado num cavalo vermelho, tendo ele é, recebido a autoridade para tirar a paz da terra, foi lhe dado uma grande espada. Ele vai percorrer a terra e vai disseminar o seu espírito de maneira que vai haver um tempo que nós então não chegamos ainda, em que vai haver muita violência e guerras no mundo inteiro. Mas isto é apenas o princípio das dores. Quando eu falei aqui do anticristo nesse primeiro momento, é porque depois nós poderemos, quem sabe, marcar um dia, não sei, para a gente falar só sobre o anticristo, só sobre a grande tribulação. Nós verificamos pela escritura que ele vem, ele com essa, toda essa imagem de paz, mas ele será golpeado de morte, ele vai morrer. Né, na met... Com três anos e meio ele morre, e aí, então ele ressuscita. Quando ele ressuscita. Aí começa outros três anos e meio intensos chamado a Grande Tribulação. É aí que a coisa se intensifica. Então, quando eu falo primeira fase, é porque até então, sendo ele o Anticristo, não é ainda revelado como tal. Mas é ele. Ele só será revelado de fato depois da sua morte e depois que ele ressuscitar. Isso porque o Anticristo ele vem imitando a Cristo ele é contra cristo mas ele vem imitando ele tanto é que ele tem um ministério intenso revelado como de três anos e meio, e ele também, ele morre, ele ressuscita, veja que há é uma imitação. Ele tem também um arauto, um profeta, que apresenta-lhe e abre-lhe o caminho, como João Batista preparou o caminho do Senhor, disse que a segunda besta, que é o falso profeta, vem à sua frente preparando o caminho para que a besta seja adorada por todos os habitantes da terra. Então é um ministério paralelo e imitativo ao ministério de Cristo. Bem então o segundo selo, vem essas guerras, terceiro selo, fala então de um cavalo preto, e o seu cavaleiro com a balança na mão, e ouvi como voz de, no meio dos quais vem dizendo, uma medida de trigo por um denário, três medidas de cevada por um denário, e não danifiques o azeite e o vinho, veja queridos, olha esse juízo, que ainda no campo natural, um cavalo preto, a cor preta na Bíblia significa fome. E de maneira que este cavaleiro, ele traz na mão uma balança de precisão. E uma voz que diz, olha, uma medida de trigo por um denário. Três medidas de cevada por um denário. Vocês não sabem o que significa um denário? Um denário é a diária de um trabalhador. Ou seja, você trabalha o dia inteiro, pega ali aquele dinheiro daquele dia de trabalho... Poderíamos aqui colocar uma diária de 40 reais, que fica bem numa intermediária aí, e então você, com esse dinheiro, só pode comprar uma medida de trigo. Ou seja, há um tempo de escassez, mas não é uma escassez porque falta riqueza, porque falta o alimento. É escassez em função do próprio juízo de Deus, quando diz, e não danifiqueis o azeite e o vinho, quer dizer, há riqueza, mas não tem como adquirir o produto. Então, há um período em que surge o anticristo querendo promover uma falsa paz, segue-se então as guerras e a guerra sempre produz fome, é uma consequência natural e por fim nós temos o cavalo no quarto selo amarelo que é a morte, e olhei, versículo 8, e eis um cavalo amarelo, e o seu cavaleiro, sendo este chamado morte, e o inferno o estava seguindo, e foi lhe dada autoridade, sobre a quarta parte da terra, para matar a espada pela fome, com a mortandade, por meio das esferas da terra, este primeiro período, é chamado o princípio das dores, a igreja do Senhor, estará ainda, aqui neste tempo, quando as coisas começarem a acontecer, eu inclusive acredito que aqueles que têm um conhecimento da palavra e que acompanham os acontecimentos internacionais, talvez eles poderão inclusive identificar claramente este homem, este cavaleiro do cavalo branco. E aí, nós vamos viver momentos difíceis, momentos intensos, momentos de amadurecimento depois da era da menoridade da maioridade, tem sete anos, que é exatamente um período de amadurecimento antes do reino milenar. E esses acontecimentos dos quatro cavalos compreendem exatamente os primeiros três anos e meio da última semana de Daniel, como foi dito aqui nesta manhã. Mas veja o que sucede no quinto e sexto selo. Olhe para a sua Bíblia, para vocês verem. Quando ele abriu o quinto selo. Vi debaixo do altar, então veja que o rolo é aberto e as cenas continuam. E João viu debaixo do altar as almas daqueles que haviam sido mortos por causa da palavra de Deus e por causa do testemunho que sustentavam. Clamaram em grande voz, dizendo: Até quando, ó Soberano Senhor, Santo e Verdadeiro, não julgas, nem vingas o nosso sangue? Dos que habitam sobre a terra. Então a cada um deles foi dada uma vestidura branca, e lhes disseram que repousasse ainda por um pouco, até que também se completasse o número dos conservos e seus irmãos que iam ser mortos, como igualmente eles foram. Almas debaixo do altar. O altar do Antigo Testamento, o altar de sacrifício. Nós sabemos ali que o sangue dos animais eram derramados à base do altar. Aquele altar de sacrifício representa o Monte Calvário, onde Cristo foi crucificado, onde o Cordeiro seria imolado. E esse altar então é aqui na Terra, porque Deus ele deixa os céus e faz homem para morrer aqui na Terra. Debaixo do altar, portanto, é exatamente debaixo da Terra, é no Hades, porque o Hades ele fica debaixo da Terra, no centro dessa Terra, segundo a Revelação. Da Escritura Sagrada, de maneira que João vê então as almas dos mártires, desde Abel até então aqueles que haviam sido mortos no tempo de João, e esses mártires falavam: Senhor, ó Deus soberano, até quando tu não julgas e não vingas o nosso sangue? Ou seja, até quando o Senhor tu ainda vai ficar aí assentado no teu trono, deixando de vingar o mundo? Que nos matou, que derramou o sangue de Cristo, o nosso sangue, que tem profanado o teu nome. E então é dito que a cada um deles foi dada uma vestidura branca, como que de aprovação, e então foi dito que eles deveriam aguardar por mais um tempo até que se completasse o número daqueles que seriam mortos, como eles também o foram. Ou seja, há um número de Marte a ser completado. Né? Paulo, por exemplo, foi um dos mártires. Eu não sei quantos mártires são. Eu sei que o número de mártires deve ser completado. E este completar aqui é porque o tempo da grande tribulação, muitos cristãos vão morrer, serão mártires durante o tempo da grande tribulação. De sorte que tão logo este grupo de mártires clamam ao Senhor pedindo vingança, segue-se o sexto selo, que é um selo misterioso, porque alguma coisa extraordinária acontece, e eu quero que você veja comigo: olha, vi quando o cordeiro abriu o sexto selo, e sobreveio o grande terremoto, o sol se tornou negro como um saco de crina. A lua toda como sangue, as estrelas do céu caíram pela terra como a figueira, quando abalada por vento forte, deixa cair os seus figos verdes, e o céu recolheu-se como um pergaminho quando se enrola. Então todos os montes e ilhas foram movidos do seu lugar. Tão logo abriu-se o cesto do céu: diz que a terra entrou em convulsão. E os céus se abalaram, os céus se rasgaram e começaram a abrir e fechar como um pergaminho quando se enrola. O sol se tornou como sangue, o negro como um saco de crina e a lua como sangue, e houve então chuva de meteoros, encandeceu o céu. Diz a Bíblia, no livro de Isaías, que a terra cambaleará como um bêbado, vai se balançar, razão pela qual as ilhas serão movidas dos seus lugares. Então vai entrar num, num caos Quando tudo se abalar Quando os homens perceberem Que a sua força, a sua beleza A sua juventude, o seu dinheiro Tudo que eles possuem e que eles são Já não tem Mas não podem fazer nada por eles Porque algo espiritual Algo divino, algo sobrenatural Invade a privacidade dos homens E começa a intervir Diretamente no sistema Olha qual é o resultado Versículo 15 os reis da terra, os grandes, os comandantes, os ricos, os poderosos e todo escravo e todo livre, se esconderam nas cavernas nos penhascos e disseram aos montes e aos rochedos: Cai sobre nós e escondei-nos da face daquele que se assenta no trono e da ira do Cordeiro. Versículo 17. Porque chegou o grande dia da ira deles e quem é que pode suster-se olha como que aqui é mais uma chave chegou isso após o sexto selo o grande dia da ira de deus e do cordeiro e quem é que pode suster-se a partir daqui começa a ira de deus começa um período intenso de grande tribulação e verifiquem que conforme Apocalipse capítulo 3, versículo 10, eu quero perguntar: quantos querem se livrar desse tempo aqui? Quantos não querem mais estar aqui nesse tempo de derramamento? Você não quer? Então atente para Apocalipse capítulo 3, versículo 10. Apocalipse capítulo 3, versículo 10, que nos diz: por que guardastes, ou porque que guardaste a palavra da minha perseverança? Também eu te guardarei da hora da provação que há de vir sobre o mundo inteiro, para experimentar os que habitam sobre a terra. Olha para o irmão que está do seu lado e diga assim: porque guardaste a palavra da perseverança do Senhor? O Senhor também te guardará da hora da provação que há de vir. Sobre o mundo inteiro. Observe que não é dito que o Senhor nos guardará na hora da aprovação. Não é na hora. Ele nos guardará da hora. Ou seja, não passaremos por ela. Porque ser guardado na hora é estando inserido em grande tribulação, nós seríamos guardados nela. Mas não. Aqui é dito que o Senhor nos guardará da hora. Da aprovação, o que significa que aqueles que guardaram a palavra de Deus, guardaram a palavra da sua perseverança, e a palavra da perseverança do Senhor é a palavra do reino, então estes que guardaram, eles não podem continuar aqui na terra, por ocasião do capítulo 7, em diante do Apocalipse, porque se o último versículo do capítulo 6, do quarto selo, ou melhor, do, do sexto selo, nos é dito, chegou o grande dia da ira. Então, aqueles que guardaram a palavra têm que ser tirados daqui. Vocês concordam comigo? É por isso que nós entendemos que aqui no sexto selo. Quando o céu entra em convulsão, quando o céu se agita, quando a terra cambaleia como um bêbado, quando as ilhas são movidas do lugar, quando há um céu incandescente, porque os meteoros são lançados e agitados, o sol se escurece e a lua não dá sua claridade, nós entendemos que este evento do capítulo 6, na verdade, é uma guerra que está acontecendo no céu. Quando os mártires no quinto selo clamam, até quando não julgas e não vingas o nosso sangue? E então se eu fala, vocês tem que aguardar mais um tempo, porque deve ser completado o número de mártires, segue o arrebatamento destes que guardaram a palavra de Deus. Desde que a Bíblia diz que são os crentes ou os cristãos vencedores, quando a igreja do Senhor, dos crentes vencedores for arrebatada aos céus, Devemos nos lembrar que a saída ela não será tão simples e tão fácil como supostamente muitos pensam. Basta que você olhe para a revelação de toda a Bíblia. Lembram de Daniel capítulo 10? Quando o anjo Gabriel ele é enviado para levar uma mensagem lá para Daniel. E diz que houve então uma guerra no céu porque o príncipe da Pérsia resistiu a Gabriel por 21 dias. Ou seja, esses céus aí. Ah, diferentemente do que muitos pensam ser, é, é tanto quanto aqui os limites aqui das nações da terra. Para cada nação existe um principado, um príncipe que está sobre cada território. Esta é a revelação do livro de Daniel. Quando o anjo Gabriel desceu e queria falar com Daniel lá em Babilônia, é dito que o príncipe da Pérsia é um principado, não deixou Gabriel descer. Pastor, mas se Gabriel ia para a Babilônia, onde estava Daniel, por que estava lá o príncipe da Pérsia e não o príncipe de Babilônia? É porque naquele tempo, a Pérsia já havia conquistado Babilônia e, portanto, o território de Babilônia, onde estava Daniel, estava sobre o principado da Pérsia. Então, houve ali um, um resistir da parte desses seres. Em Efésios, capítulo 6, diz que esses céus aí para cima, né, o segundo céu, muito provavelmente, que não é este céu atmosférico que nós vemos, mas bem mais para cima, é um lugar cheio de seres, de principados, de potestades, de forças, de dominadores. Há um governo em cima, há um reino espiritual sobre as nossas cabeças, de, de seres, de anjos, de arcanjos, não sei quais são a, a natureza desses seres, de sorte... Que é um governo que o próprio Deus foi quem entregou para eles, quando no passado esses seres eram não caídos. Lúcifer era o principal dessa pirâmide, era o maior. Leiam Ezequiel capítulo 28, e lá os irmãos vão ver como que o governo desse sistema, no princípio, antes da sua queda, havia sido dado a ele. Lembram quando Jesus foi tentado no deserto? Que o diabo falou assim: olha. Todos esses reinos, ele mostrou os reinos para o Senhor, eu posso te dar, porque eles a mim me foram entregues, se tão somente tu prostrado me adorares. Então, esses principados, potestades, governadores que estão nas potestades, eles dominam aqui embaixo. É certo que com a morte de Cristo, e o próprio Jesus falou que a sua morte é porque era chegado o momento de ser expulso o príncipe. Deste mundo, isso é um fato, e quando ele ressuscitou, ele disse: Olha, toda a autoridade me foi dada nos céus e na terra. Isso é um fato, é verdade, mas a sentença contra esses seres dos céus não foi ainda aplicada. O Senhor vai aplicar sobre esses governos a sua sentença? Lá no capítulo 19, nós vamos verificar isso, como que o Senhor vai despojar. Esses esses governos das regiões celestiais, até porque nós vamos herdar os vencedores quando reinarem com Cristo sobre a terra, vão ocupar esses tronos que hoje são ocupados por esses seres espirituais. Então, quando aconteceu de Gabriel descer, houve resistência, houve luta, houve guerra, foi necessário que Deus enviasse o arcanjo Miguel, que é o príncipe de Israel. Olha que coisa interessante. Estava ali em Babilônia quem? Um servo de Deus. Um judeu. Alguém que era do principado do governo de Israel. Daniel estava lá embaixo. Então Deus manda o príncipe de Israel. Vocês sabiam que Miguel é o príncipe de Israel? Sabiam disso? Está em Daniel capítulo 12, versículo 1. Cada nação tem um príncipe. E eu acredito. Por tudo que a Bíblia fala sobre Israel e sobre Miguel, eu acredito que a, o principado Miguel, ali da, no caso de Israel, quando por ocasião da rebelião de Lúcifer e de todos os arcanjos Serafins, todo esse grupo de governos com ele, todo esse governo se rebelou juntamente com Lúcifer, exceto Miguel, que permaneceu sem cair. Fiel a Deus, e por isso que, como principado e príncipe de Israel, ele luta contra o Império das Trevas, de maneira que este território de Israel é, uma, é chamado terra santa, ou seja, é o lugar onde Deus escolheu na terra para ali fazer habitar o seu nome, por ser o único território da terra de cujo principado não caiu, não é rebelde e assiste na presença de de Deus, então quando Miguel, ele, Miguel foi enviado para lutar, e houve guerra, e então Miguel vence aquela guerra em Daniel 10, e Gabriel desce, e Gabriel ao voltar diz a Daniel: E eu sei que no meu retorno outra guerra será travada. Então, não pense que a igreja subir arrebatada, ela vai passar dos ares para o trono de Deus sem esforço. Os principados vão querer resistir, não que eles podem resistir, não que eles tenham tal capacidade, mas eles vão querer resistir à subida desses crentes vencedores, e é neste momento que vai haver uma guerra no céu. Pastor, mas não está ficando assim muito fantasioso? Não, olha aqui no capítulo 12 de Apocalipse, olha como é dito: viu-se grande sinal no céu. A saber, uma mulher vestida do sol, com a lua debaixo dos pés, e uma coroa de doze estrelas na cabeça, que achando-se grávida, grita com as dores de parto, sofrendo tormentos para dar à luz. Viu-se também outro sinal no céu, e eis um dragão grande, vermelho, com sete cabeças, dez chifres, e nas cabeças sete diademas a sua cauda arrastava a terça parte das estrelas do céu, as quais lançou para a terra, e o dragão se deteve em frente da mulher que estava para dar à luz a fim de lhe devorar o filho quando nascesse. Nasceu-lhe pois um filho varão que há de reger todas as nações com um cetro de ferro, e o seu filho foi arrebatado para Deus até o seu trono. A mulher, porém, fugiu para o deserto, onde lhe havia Deus preparado lugar para que nela a sustentem durante 1.260 dias. Queridos os irmãos, sabem muito bem que ao se tratar de profecia, de escatologia, de Apocalipse, sobretudo, é, não há consenso, né? Ah, são muitas as, a, a, as interpretações deste livro, mas eu acho um tanto absurdas algumas interpretações. Que são simplesmente forjadas Para se adequar a um ponto de vista de alguém E que não passa pelo crivo da escritura Sobretudo do crivo histórico Há duas linhas que interpretam Apocalipse 12 Da seguinte maneira Que são as mais tradicionais Eu não conheço inclusive uma terceira Mas diz o seguinte Que essa mulher grávida Dizem que é Maria Mãe de Jesus Maria estava grávida Engraçado João na ilha de Patmos, Pense bem no ano 100 depois do nascimento de Cristo 100 anos depois depois que ele já teve as visões do primeiro selo segundo terceiro quarto quinto lá no meio das visões do tempo do fim lhe é mostrado Maria lá atrás no passado histórico grave chão grande Como assim e o dragão diante de Maria querendo devorar Jesus, aí falam, lembram que Herodes perseguiu Jesus, quando nasceu? Irmãos, este livro é um livro das coisas que devem acontecer, este não é o livro das coisas que já aconteceram, este é o livro do futuro, do fim, então nós não devemos olhar com a visão preterista do passado, jamais, até porque se você verificar, Digamos que seja Maria, tá bom, tá bom, é Maria. Mas vamos ver se se, se encaixa na experiência de Maria o que diz o texto. Quando nas, eles dizem quando nasceu Jesus, então o dragão quis devorá-lo, aquela criança. Mas sabemos que depois Jesus morreu na cruz e aí Jesus é o filho varão e ele foi arrebatado para o pai. E eu pergunto, Jesus foi arrebatado para o pai? Onde na Bíblia diz que ele foi arrebatado? Jesus foi Ascendido, ele foi assunto. Assunto não é assunto, é assunto ao pai é diferente de ser arrebatado. O arrebatamento quer dizer rápido, ser tomado súbito sem que ninguém perceba, enquanto que ascendido ou ser assunto é ser elevado lentamente aos olhos das pessoas. Jesus não foi arrebatado. Até o trono, eu sei que quando a gente olha o filho varão que há de reinar, logo a gente pensa em Jesus, né? Mas deve ser. Mas aí veja o versículo 6. A mulher, porém, fugiu para o deserto. Quando Jesus nasceu, e Jesus, então, versículo 5, foi arrebatado, depois que Cristo foi assunto aos céus, Maria fugiu para o deserto? Maria ficou 1260 dias lá no deserto, fugindo do dragão depois da morte ressurreição e ascensão de Cristo é, às vezes as pessoas para poder dar conta aí tem que ser equilibrista aí eles ignoram a sequência narrativa do texto Dizem, não quando Jesus nasceu então Maria fugiu para o Egito com Jesus ó que seria o deserto mas olha a ordem nasceu o menino o menino foi arrebatado. O dragão queria o menino. O dragão não queria a mulher. O dragão até então ele estava indiferente diante da mulher, olhando para a mulher até porque a mulher também olhava muito passivamente para ele. O dragão queria era o um menino no ventre dela. Ao nascer que ele tentou devorar o menino foi arrebatado. Ó. E aí então vindo se derrotado porque não deu conta de pegar o menino, então ele persegue? A mulher que foge para o deserto depois do arrebatamento do filho varão. Então, isso não se encaixa e não se cumpre com Maria. Aí vem a segunda visão ou interpretação: fala, não, não é Maria, seus mariólatras. Aqui é Israel. A mulher é a nação de Israel. Porque Jesus é o filho que nasce das entranhas de Israel. Só que também não se encaixa essa mulher sendo Israel. Haja vista que quando Jesus, o suposto Jesus, filho varão, foi arrebatado a sudar os céus, Israel não fugiu para o deserto e ficou foragido durante três anos e meio, porque 1.260 dias são três anos e meio. Isso aconteceu com Israel? Então, todas as vezes que, você, que te for sugerida uma interpretação. Que você verificar se há esse cumprimento de acordo com a interpretação. Se não houve, você tem que colocar de lado. Esta palavra está falando de coisas que devem acontecer. É algo do futuro. E portanto, essa mulher e esse filho varão, eles existem ainda. E esse filho varão ainda não nasceu e ainda não foi arrebatado. Pastor, quem é então. Esse filho varão, já que não é Jesus. Porque não é Jesus que vai reinar com o cetro de ferro, está aqui, ó, que há de reger todas as nações com o um cetro de ferro. Olhem rapidamente, Apocalipse capítulo 2, versículos 26 e 27. Como diz a escritura: Ao vencedor que guardar até ao fim as minhas obras, eu lhe darei autoridade sobre as e com cetro de ferro as regerá. E as reduzirá a pedaços. Como se fossem objetos de. Eu pergunto: Quem aqui vai reinar com o cetro de ferro sobre nações? Aí no texto. Vamos ler de novo? Ao vencedor, dar-lhe-ei. Ou melhor, ao vencedor que guardar até ao fim as minhas, eu lhe darei autoridade sobre as nações. Ao vencedor, e com cetro de ferro as regerá e as reduzirá em pedaços, como se fossem objetos de barro. Capítulo 5 de Apocalipse, versículo 10. Leia comigo para os irmãos verem uma coisa. 9 e 10 do capítulo 5: E entoava um novo cântico, dizendo: Digno és de tomar o livro e de abrir-lhes os selos porque foste morto, e com o teu sangue compraste para Deus os que procedem de toda tribo, língua e povo e nação, e para o nosso Deus os constituíste reino e sacerdotes, e reinarão sobre a terra. Então a Bíblia fala que os vencedores vão reinar sobre a terra. Aquele que vencer, aquele que guardar a palavra do Senhor, aquele que guardar até o fim as obras do Senhor, estes receberão a autoridade para reinar e dominar sobre a terra juntamente com Cristo. Então, essa profecia, essa visão de Daniel 12, fala de uma mulher e de um filho varão. E aqui os contrastes são bem, bem claros, né? Mulher, sexo feminino. Varão, sexo masculino. A Bíblia toda, Antigo e Novo Testamento, sempre fala do povo de Deus como uma mulher. O povo de Deus, desde Gênesis até o Apocalipse, é falado de uma mulher, de uma noiva, de uma esposa. Por quê? Porque ela é frágil. A mulher é símbolo de fragilidade, como o apóstolo Pedro diz em sua carta dizendo: "Maridos, cuidai -o de vossas esposas como sendo a parte mais frágil". O povo de Deus sempre foi um povo frágil. Sempre foi um povo tendencioso a quedas, a desvios, razão porque na figura, ou o melhor, lá em Gênesis capítulo 3, a queda, ela acontece exatamente pela mulher, não é assim? Quando Satanás ali na serpente, ele engana a mulher, seduz a mulher, e então o pecado entra no mundo. Desde então, essa figura prevalece, de maneira que a igreja é vista como uma mulher. O povo de Israel é simbolizada por uma mulher, como um povo frágil um povo que sempre, né, sendo ela a noiva de Deus do Antigo Testamento ou do Cordeiro do Novo Testamento, foi marcado por fraquezas e fragilidades. Mas diz a Bíblia que Deus ele sempre tem um povo pequeno, um remanescente, no meio deste povo maior, que Deus está gerando neles um povo forte. Se você olhar para a história do povo de Israel, enquanto nação, povo de Deus, a mulher, a esposa do Criador, como diz Isaías 54, mas sempre no meio deste povo havia uma parte forte, uma parte que não se prostrava diante dos ídolos, que sempre se manteve firme. Esse termo mulher aqui de fragilidade é simbólico, tá? Não quer dizer que as mulheres não possam ser vitoriosas e fortes no Senhor. É apenas um símbolo. No caso, o filho varão, então, representa uma menor parte na mulher, dentro da mulher, gerada da mulher, que é varão, que é forte. Os cristãos que vencem as degradações da igreja, porque em cada uma das sete igrejas há o que se vencer ali, há o vencedor, dali é isso, há o vencedor, estes que tem esta visão que tem ouvidos para ouvir, que se levantam no meio da sua era de treva e que decide pelo poder do Espírito Santo, na graça de Jesus Cristo, vencer todas as degradações, eles são fortes. Eles são aqui representados pelo filho varão, ou seja, há uma porção do povo de Deus que não se caracteriza pela fragilidade e fraqueza da grande mulher mas que é caracterizado pela varonilidade, pela maturidade, pela robustez, pela força deste filho varão. Então Satanás, ele está hoje diante dessa grande mulher que é o povo de Deus, e ele está então olhando e todo o propósito dele é este filho varão. Ele não se preocupa com a mulher, até porque a mulher muitas vezes anda de braços dados com ele. Então, toda a preocupação do dragão é este filho varão, sabe por quê? Porque o dragão sabe que quando este filho varão sair daqui da terra, quando ele for arrebatado, olha só o que diz o versículo 12: Por isso, 12, 12, tá queridos? Apocalipse 12, versículo 12: Por isso, festejai os céus e vós os que neles habitais, ai da terra e do mar, Pois o diabo desceu até vós cheio de grande cólera, sabendo que pouco tempo lhe resta. A ira do dragão contra o filho varão é porque ele sabe que quando o filho varão for arrebatado, restará para ele tão somente três anos e meio. Irmãos, você sabe por que o diabo luta tanto? Para que você consuma e gaste o teu tempo com tantas coisas vis. E tantas coisas que não promovem o reino de Deus, porque o diabo sabe que quanto mais tempo você desperdiça, mais tempo ele tem para reinar, para governar, para fazer o que ele está fazendo sobre a Terra. O inimigo ele sabe que a derrota dele é marcada, não, não a derrota geral, né? Cristo derrotou Satanás na cruz do Calvário, ali ele foi vencido, mas ele sabe que ele será despojado ou completamente do seu trono ele será tirado arrancado deposto completamente quando o filho varão for arrebatado o arrebatamento do filho varão certamente determina o início da grande tribulação o que vai resultar em apenas três anos e meio para que cristo venha pessoal e visivelmente e ele então seja tirado e colocado no abismo com todas as suas hostes. É por isso que quando então o filho varão é arrebatado, olha o que acontece no versículo 7. Houve o que no céu? Peleja no céu. Por isso nós falamos que quando ali no sexto selo é anunciado, chegou o grande dia da ira deles. Ou do, de Deus o Pai e do Cordeiro Nós sabemos que os cristãos que guardaram a palavra do Senhor Eles não podem permanecer aqui Porque eles serão livrados da hora da aprovação Então, eles têm que ser arrebatados Sendo arrebatado o filho varão Há uma peleja no céu Miguel e seus anjos pelejaram contra o dragão também pelejar o dragão e seus anjos... Todavia não prevaleceram... Nem mais se achou no céu... O lugar deles... Porque com o arrebatamento do filho varão... E com essa guerra que vai ocorrer nos ares... Satanás e seus exércitos... Serão lançados... Para a terra... Hoje ele não está na terra... Só estão aqui... As rãs... As rãs porque são os espíritos imundos... Que são demônios... Que agem aí nas esquinas, nos lugares... Porque Satanás e seus anjos estão nos ares, como claramente está em Efésios capítulo 2, versículo 3, e também está em Efésios capítulo 6, versículos 10, 11 e 12, que é o príncipe da potestade no ar. Ele está nos ares de lá, mas um dia, quando os vencedores forem arrebatados. Haverá uma peleja no céu. Miguel, o príncipe de Deus, que sempre luta nessas batalhas, será enviado para socorrer. Então a igreja, o filho varão, subirá para o trono de Deus. E Satanás descerá para a terra, cheio de grande cólera. Sabendo que pouco tempo lhe resta. Esta descida do maligno para a terra está descrita aqui na quinta trombeta. Abra sua Bíblia em Apocalipse capítulo 9. O quinto anjo tocou a trombeta. E viu uma estrela caída do céu na terra. E foi-lhe dada a chave do poço do abismo, quando o filho varão subir, que houver a guerra no céu, que Satanás descer para a terra, e aquele é representado por uma estrela Caída. Haja vista que os anjos caídos são chamados de estrelas, e portanto João viu uma estrela caída do céu na Terra. E a ele, a Satanás quando desce do céu à Terra, é dada a chave do poço do abismo. E então, como diz os versículos 2 em diante, ele vai abrir o abismo. Lá no abismo, irmãos, que está exatamente entre o paraíso e entre o lugar de tormento. Conforme descrito por Jesus em Lucas, capítulo 16, neste abismo onde se encontra os espíritos dos mortos de todos os homens que foram rebeldes, inclusive de Datã, Coré e Abirão, quando a terra se abriu no Antigo Testamento e eles desceram vivos para o abismo, então este abismo será aberto e sairá do poço do abismo exércitos de demônios que serão corporificados para atormentar os homens sobre a terra. Juntamente com eles, olha o versículo 11 que diz: E tinham sobre eles, como seu rei, o anjo do abismo, cujo nome em hebraico é Abadon. e em grego Apolion. O primeiro ai passou, e eis que depois dessas coisas vem ainda dois ais. Quando diz que vem do abismo Satanás desce dos céus. Abre o poço do abismo, de lá sai um exército de demônios, em formas de gafanhotos, mas tem como rei, este exército de demônios, o que chama Apolion, o Abaddon, que quer dizer o destruidor ou a destruição. Vejam, quando Satanás desce, é dada a ele a chave do poço do abismo, para tirar lá este rei, chamado destruidor e destruição. Agora vejam o que diz aqui em Apocalipse capítulo 3. 12. Lá aquele momento quando houve a guerra nos céus e Satanás desceu para a terra. Veja que coisa interessante. Capítulo 12, versículo 18. Falando de Satanás quando desceu do céu à terra e se pôs em pé sobre a areia da praia do mar. Quando Satanás desce, se põe ele em pé de frente ao mar. E se pôs em pé sobre a areia do mar. Vamos tentar reunir o quebra-cabeça. Queridos, nós ficamos uma, uma vez, dois anos, tornando o Apocalipse. Estamos tentando passar para os irmãos aqui em dois dias. <laughs> tá bom? Então, quando ele desce o inimigo com a chave do poço do abismo, a estrela caída, que ele então desce e coloca os pés sobre a areia da praia do mar. Por quê? Porque ele vai abrir o abismo. Os irmãos sabiam que o mar é a porta. Do abismo, ele então maligno, ele desce de frente para o mar, porque o mar é a entrada e a porta do abismo, e então ele vai abrir o abismo, para de lá tirar o rei chamado Abaddon e Apolion por isso que aqui no capítulo 12, ao chegar diante do mar, o que diz no versículo do capítulo 13? Bem seguida aí, vi emergir do mar, uma Tá vendo como as coisas todas se encaixam ele desce porque a partir daí o espírito do anticristo o Abaddon o Apolion sai do abismo, ele vai ressuscitar o anticristo na sua primeira fase que que foi alvo de assassinato e agora em ressurreição ele sai e vai seduzir os habitantes da terra, começa portanto aqui a grande tribulação. Volte ali para Apocalipse capítulo 7 e veja que tão logo no sexto selo, diz que chegou o grande dia da ira, nós falamos que esses eventos do sexto selo, as estrelas caíram pela terra, a lua tornou-se como sangue, o sol se tornou negro, então o céu se recolheu, a terra se agitou, a ilha, as ilhas fugindo do lugar, toda essa convulsão que os céus e a terra sentiu foi em função e virtude da guerra que ocorreu no capítulo 12, quando o filho varão sobe a essa guerra. Então a terra e os céus entram em estado de convulsão, então começa a partir daí a ira, no capítulo 17, porque chegou o grande dia da ira deles. Isso é mais do que provado e comprovado no capítulo 7 do Apocalipse. Por quê? O capítulo 7 tem duas partes. Dos versículos 1 ao 8, nós encontramos um registro assim: olha, veja. Depois disto vi quatro anjos em pé nos quatro cantos da terra, conservando seguros os ventos, ou os quatro ventos da terra, para que nenhum vento soprasse sobre a terra, nem sobre o mar, nem sobre árvore alguma. Então, esses quatro anjos simbolizam o cuidado de Deus, como que a terra hoje está sob a guarda de Deus. Nada pode acontecer com ela sem que Deus autorize. Há anjos aqui, isso é simbólico, não vai pensar que tem um anjo segurando a terra. Isso aqui é uma representação simbólica mostrando que o norte, o sul, o leste, o oeste, toda a terra, ela está sob a guarda e o cuidado de Deus, de maneira que nenhum vento, nenhuma guerra, nada pode acontecer a ela sem que Deus permita. E o versículo 2 diz: Vi outro anjo que subia do nascente do sol, tendo o selo do Deus vivo. E clamou em grande voz aos quatro anjos, aqueles aos quais fora dado fazer dano à terra e ao mar, dizendo: Não danifiqueis nem a terra, nem o mar, nem as árvores, até selarmos na fronte os servos do Deus vivo. Ou seja, um anjo que vem e fala assim: Olha, nós vamos selar. A fronte dos servos de Deus, antes que os quatro anjos comecem a trazer e a executar juízos sobre a terra, esses servos de Deus que serão selados, é que é marcado simbolicamente pelo número 144 mil, são dos filhos de Israel. Os irmãos, lembram que falta uma semana ainda para completar aquela 70 semanas que nós falamos hoje de manhã? Pois é, então, para que o povo de Israel passem ileso e cheguem no final e sejam salvos no último dia, para se cumprir a palavra da profecia das 70 semanas, então o Senhor vai selar, para que eles não sejam tocados e nem mortos durante a grande tribulação. Os judeus passarão pela fornalha da aflição. Como diz no livro de Zacarias, que uma terça parte de Israel será provado como a Prata é provada no fogo, e então eles passarão para serem purificados e salvos bem no finalzinho da grande tribulação. Antes então que a ira seja derramada, eles são selados, e os crentes e a igreja, o propósito de Deus é que ela seja arrebatada, todavia só será arrebatado aquele que guardar até o fim as obras do Senhor, e guardar no seu coração, a sua palavra, aqueles que não, o fizerem dessa maneira, ficarão, na grande tribulação, então diz no versículo 9, depois dessas coisas, vi, e eis, grande multidão, que ninguém podia, enumerar, de Todas as nações, tribos, povos e línguas em pé diante do trono e diante do cordeiro, vestido de vestiduras com palmas nas mãos. João vê os judeus na terra selado e vê um grupo de redimidos e glorificados nos céus diante do trono de Deus. Ora, estes que estão diante do trono de Deus, certamente foram arrebatados no arrebatamento dos cristãos vencedores. Daqui para frente, segue-se a grande tribulação. Capítulo 8 do Apocalipse diz: "Quando o an, o cordeiro, abriu o sétimo selo, houve silêncio no céu cerca de meia hora. Cuidado porque esse silêncio, ele não é profético. Alguns querem colocar esse silêncio de meia hora como profético e não é. A questão é quando o selo foi aberto? O Senhor não estava abrindo os selos diante de João? Dos 24 anciãos, dos quatro seres viventes, de todos os seres no céu. Então, à medida que abria, eles viam, eles entravam naquela cena. Quando então abriu o sétimo selo, houve silêncio no céu. Ou seja, o céu emudeceu diante das cenas que se passavam do sétimo selo. Tamanha eram aquelas cenas de juízo. Se o primeiro selo é o cavalo branco, o segundo o cavalo vermelho, o terceiro o preto, o quarto o amarelo, se o quinto selo é clamou dos mártires, O sexto selo é o arrebatamento dos vencedores, então o que é o sétimo selo? Então diz no versículo 2: "Então vi sete anjos que se acham em pé diante de Deus, e lhes foram dadas sete trombetas". E então o conteúdo do sétimo selo são as sete trombetas. Cada trombeta vai tocar. Quando a trombeta primeira tocar, haverá um juízo sobre a terra. A segunda trombeta, a terceira trombeta. Vocês leem em casa o capítulo 8 de Apocalipse, né? E então o capítulo 9. Depois o capítulo 15. Vocês vão encontrar aí a descrição desses juízos. O Senhor vai, vai julgar a terra. E então é dito que parte da vegetação vai se queimar, a água potável se tornará amarga, a água dos mares vão se tornar como sangue de de mortos, e a Bíblia diz que o céu, o sol, vai aquecer sete vezes mais, vai cair o juízo sobre o trono da besta, vai nascer úlceras malignas sobre os homens, e os homens serão atormentados pelo prazo de cinco meses. Ou seja, vai haver uma intensidade de juízos, o Senhor vai julgar os homens em todos os âmbitos. Só vai colocar o homem numa condição para que ele venha de qualquer modo a reconhecer que há um Deus soberano nos céus. Mas a Bíblia diz que, mesmo diante de tantos juízos, os homens ímpios vão blasfemar do nome de Deus. E a igreja do Senhor que ficar sobre a terra vai passar por uma intensa tribulação para que ela amadureça. Oh.